Monsters Playroom será certamente o primeiro jogo que vão jogar no PlayStation 5, pois vem instalado de raiz com a consola. Provavelmente será também a vossa platina na nova consola. E se pensam que se trata apenas de uma espécie de demo tecnológica para mostrar as potencialidades da consola e do comando DualSense, estão bem enganados. Estamos perante um título de plataformas repleto de humor, sendo sobretudo uma carta de amor a toda a história da PlayStation e um excelente cartão de visita nessa conexão com os fãs. O jogo foi novamente desenvolvido pela Team Azobi, uma divisão da Japan Studio da Sony, que já nos tinha oferecido Astro Bot Rescue Mission, para mim, um dos melhores jogos da PlayStation VR. Estamos perante um universo onde os pequenos bots são os protagonistas e, além de fofos, são muito divertidos. E Astro's Playroom é um jogo alegre, nostálgico e, embora tecnicamente não pretende ser o pináculo que a PlayStation 5 tem para oferecer, certamente vai mostrar todo o potencial da consola no futuro, sobretudo o novo comando. Esta aventura tem lugar dentro de uma PlayStation 5. É como se fosse uma visita guiada pelo seu hardware, cujos principais componentes a servir de inspiração às 4 áreas da aventura: o SSD, o sistema de refrigeração, o GPU e assim adiante. No centro, existe uma área principal que dá acesso a estes temas, que os jogadores podem escolher livremente. Tal como havia sido demonstrado em Sackboy Adventure, todos os níveis desbloqueados podem ser acedidos praticamente instantaneamente a partir de um mapa principal. E os loadings praticamente não existem. 2 ou 3 segundos que é o tempo de absorvermos as pequenas animações da transição. O objetivo é avançar pelo nível até ao fim. Para tal, vão ter de ultrapassar obstáculos através de diferentes mecânicas associadas ao comando. Mas cada nível oferece um sem fim de moedas para recolher, peças de puzzle e ainda artefactos do universo PlayStation. Ou seja, periféricos e consolas dos 25 anos de vida da consola. E a forma como estes itens são apresentados, com um grande detalhe no modelo e interativos, salientam bem a nostalgia que nos querem propor. Aliás, tudo no jogo transpira à PlayStation, desde os murais, as paredes que vão se formando com os puzzles e toda a memorália que vai sendo desbloqueada e arrumada no laboratório PlayStation. E tudo reage à nossa passagem, de forma divertida. As plantas, elementos no cenário, plataformas, muitos deles são construídos a partir de Blu-rays, gatilhos e analógicos dos comandos, assim como os fios. E ainda no que diz respeito à viagem pela aventura, esta está cheia de easter eggs de jogos mais emblemáticos que passaram pelas consolas da Sony. Desde Tomb Raider, Metal Gear Solid, Ape Escape, Uncharted, entre dezenas e dezenas de clássicos a observar pelo caminho, sempre representados pelas ações dos simpáticos bots. Mas no meio disto tudo, o jogo é um grande showcase do comando. É neste título que a Sony mostra aos jogadores, mas também aos produtores, o que significa o seu nome DualSense. Imaginem uma mistura do velho DualShock, mas mais ergonómico, com um rumble mais apurado que os Joy-Cons da Switch, e ainda a capacidade de utilização do microfone para mecânicas de assoprar. O feedback háptico, transmitido para as nossas mãos, quando a personagem anda em diferentes materiais, como areia ou vidro ou metal, por exemplo. O toque e o som do altifalante projetam essas sensações. Os gatilhos são o maior elemento a ser testado, com estes a resistirem à nossa pressão mediante a ação no ecrã. Como por exemplo, utilizar motores de uma nave, os mini-jogos e corridas que vão desbloqueando, tal como trepar paredes no fato macaco, usando o giroscópio para simular os braços ou para planar numa asa delta. A jogabilidade, juntamente com o feedback do comando, é das melhores experiências que podemos ter. E mais que a rapidez quase imediata do carregamento, graças ao SSD da consola, é a experiência de como se experimenta as ações de jogo que faz toda a diferença. E de longe, este Astro's Playroom demonstra melhor as possibilidades do comando do que o próprio Spider-Man Miles Morales, um dos primeiros títulos que testei na PlayStation 5. E por isso, não sendo tecnicamente magnífico pela sua simplicidade, mas ao mesmo tempo um benchmark para apenas roçar a superfície do que pode ser feito na consola, por isso, esta não é uma review habitual para adquirirem ou não o Astro's Playroom, mas sim uma nota de atenção para não o deixarem de lado, como uma simples experiência. Este é o vosso tutorial e o postal de boas-vindas à 5ª geração da PlayStation. E é uma viagem nostálgica, que talvez vos arranque uma lagrimazinha pelo caminho.